Foi intenso o debate parlamentar na reunião da Comissão de Defesa dos Direitos da Pessoa Humana, da Cidadania, da Participação e das Questões Sociais, no auditório Teotônio Vilela, aqui da Assembleia. E a repórter Catarina Schutte tem os detalhes. 5 projetos de lei foram aprovados, entre eles o PL 574 de 2016, de autoria da deputada Márcia Lia do PT, que dispõe sobre o direito das unidades familiares homoafetivas nos programas desenvolvidos pelo Estado. E também o 1044 de 2017, de autoria da deputada Beth Saão do PT, que dispõe sobre a composição mínima de 50% de mulheres nos conselhos estaduais. Durante o encontro, foi discutido o projeto de lei 870 de 2017, de autoria do deputado Cálio Gianazzi do PSOL, que institui o Dia Estadual de Luta contra o Encarceramento da Juventude Negra. O PL, que gerou polêmica entre os parlamentares, dividiu opiniões e terminou com pedido de vista. Foi discriminatório, é simples assim. Quando a gente institui um dia de encarceramento da juventude negra, tem juventude branca que está sendo encarcerada. Quando a gente fala de encarceramento, quando a gente fala de violência, de prisão, isso é etnia o que menos conta. Tem muita gente de outras etnias que estão presas. Então, eu acho que isso é mais discriminatório do que protetivo, entendeu? Por isso que eu fui contrário também. Olha, negar o encarceramento da juventude negra é negar o óbvio, é desconhecer as estatísticas. Basta você entrar nos presídios do estado de São Paulo, que nós vamos ver que a maioria dos apenados são negros, e principalmente jovens. Jovens que às vezes são presos, são detidos por questões que poderiam ter sido resolvidas de uma outra maneira, né? E com uma carga de intolerância e de preconceito e de racismo muito grande. É contra isso tudo que nós lutamos. Devido à agenda de compromissos dos deputados e às acaloradas discussões durante o encontro, a reunião da Comissão de Direitos Humanos terminou antes de analisar os 29 itens propostos na pauta. A presidente desta comissão, a deputada Beth Saão, do PT, fez um apelo aos parlamentares para que os trabalhos sejam encerrados no próximo encontro. Temos algumas audiências, inclusive vamos receber o secretário de Justiça e Cidadania, o secretário estadual, e temos que ter datas para isso. Portanto, eu espero que na semana que vem, na terça-feira da semana que vem, a gente consiga encerrar essa pauta e ser céleres um pouco.